apenas 30% dos moradores aqui de Três Lagoas estão vacinados contra a gripe, gente, e há risco de surto. Uma das campanhas com menores taxas de pessoas vacinadas. Este é o retrato da vacinação contra a gripe influenza em Três Lagoas e em todo o país. Uma ação que começou em 4 de abril e que até agora não chegou nem perto da cobertura ideal dos grupos prioritários. Quem confirma é a coordenadora do setor de imunização, Humberta Azambuja. Realmente nós estamos preocupados com esses números. Por exemplo, os nossos idosos, nós estamos com 53% de cobertura aqui no município. No nível nacional, 51%. Trabalhadores da saúde, Três Lagoas está com 70%, Brasil com 50%. Sem falar de gestantes e puérperas que estão realmente baixos os números. Isso é preocupante porque a hora de tomar a vacina da gripe é agora, antes de realmente esfriar, antes do vírus estar circulando, né, na sua maior forma. Então a gente está aguardando ainda esse público até amanhã para ver se a gente melhora os números. Os grupos que menos se vacinaram em Três Lagoas são das mulheres puérperas, de professores, gestantes e o de crianças. Sim, porque a gente já está aguardando um surto de gripe no município e, para não dizer, no país, ainda neste ano. O ano passado tivemos em dezembro, justamente pela falta de adesão à campanha. Esse ano, provavelmente, esse surto chega até antes de dezembro. Por quê? Porque o momento de tomar a vacina é agora, visto que a circulação viral ocorre com a maior intensidade no inverno. Em quase 2 meses de campanha, os idosos e os profissionais da saúde foram os primeiros grupos a poderem receber a vacina contra a gripe e influenza em todo o país. O problema aqui em Três Lagoas é um cenário que se repete a nível nacional. Essas populações ainda não estão com a imunização na cobertura vacinal esperada pelas autoridades. O seu Gonçalo foge às estatísticas. Aos 63 anos, ele já garantiu a vacina contra a influenza. Todo em dias. Tomou já? Todo em dias, só de Cuiabá. Está em dias. Todo ano o senhor toma essa vacina certinho? Todo ano, sim senhora. O senhor acha importante todos os anos se vacinar? Tenho uns 6 meses para operar de coração, estou tentando reanimar agora, então tem que estar em dias. Tem que se cuidar. Tem que se cuidar. O mesmo fez o aposentado José. Tomei já. Toma todos os anos? Todos os anos eu tomo, está com 5 ou 6 anos que eu tomo. Certinho. É. Tem minhas carteirinhas lá da Completa. O xará José Ferreira também preferiu se proteger e se vacinou. Tomei todinhos. Tomou? Tudo, tá tudo tomado. Todo ano o senhor toma certinho essa vacina? Todo ano tomo. Por quê? O senhor acha importante? Pra mim é. Na mesma campanha da gripe influenza, crianças e profissionais da saúde são vacinados também contra o sarampo. Segundo o setor de imunização, foram 28,6% das crianças imunizadas. O Ministério da Saúde ainda não definiu se irá estender a campanha aos grupos prioritários ou se irá disponibilizar a vacina para toda a população a partir da próxima semana. Acredito que com esses números no cenário nacional, assim prorrogar ainda para os grupos prioritários. Nós só podemos abrir para a população geral, uma vez que o Ministério da Saúde encerra para os grupos prioritários. A gente tem que insistir, né, para estar uma cobertura melhor nesses grupos, por quê? Porque a gente sabe, a vacina é importante? Sim, para todas as pessoas ela é importante. Mas o grupo prioritário não é à toa que é o prioritário. Eles são pessoas mais suscetíveis a adoecer e se vier a ter a doença, o risco de hospitalização e óbito por gripe.